Olá, está no ar o NIT Notícias. Hoje, o NIT Notícias é especial. Dando início à Semana do São João, temos agora o Sabor Saber. Eu sou Cibele Moura e vamos agora aprender uma receita maravilhosa de coxinha de milho com recheio de calabresa e molho de goiabada. E para ensinar esse prato maravilhoso, eu converso com a estudante de gastronomia, Raíssa Barbosa. Vem para cá, Raíssa! Olá, Cibele, tudo bom? Olá, Raíssa, tudo bem? E para você que está em casa, pegue o caderno e caneta que eu vou passar para vocês os ingredientes dessa receita. Massa, 170 gramas de mistura, farinha e fubá. 25 gramas de manteiga, meia cebola, 150 ml de leite, 150 ml de água, sal a gosto. Opcional, tomilho, páprica, açafrão. Ingredientes anotados, agora vamos iniciar a receita. Então, Raíssa, como é que a gente vai começar? A gente vai começar colocando a manteiga na panela. Vai refogar, né? Isso. Depois que a manteiga derreter, a gente vai acrescentar a cebola picada. Pra dar aquela refogadinha básica. Isso. Quando a cebola estiver transparente, aí a gente vai adicionar a água, o leite e as especiarias. Tem que ser a quantidade certinha, né, de água, pra não dar erro no final. Exatamente. O leite. Sim. Agora a gente vai adicionar as especiarias. E a quantidade de sal? É a gosto. A gosto. Começou a levantar fervura, a gente vai adicionar a mistura que eu já tinha falado, que é fubá e a farinha de trigo, até a massa ficar desgrudando da panela. É importante a gente sovar a massa quente, justamente pra ela ficar lisa, porque sovar com ela fria, ela não vai ficar como a gente quer, né? A massa lisinha. Sovou, a massa ficou lisinha, não gruda nas mãos. A gente vai enrolar no plástico filme e deixar ele esfriar. Massa pronta! E agora nós iremos aprender o preparo do recheio dessa receita incrível de coxinha. E para nos ajudar e nos ensinar, eu vou chamar agora a aluna de gastronomia, Tainá Santana. Vem para cá, Tainá! Olá, Cibele, tudo bem? Olá, Tainá, tudo bem? Então, pegue o caderno e a caneta e anotem esses ingredientes que eu irei passar para vocês agora. Recheio: 130 gramas de calabresa, meia cebola, 30 gramas de milho, 1 dente de alho, açafrão, páprica picante e salsinha a gosto. A gente vai colocar só um fiozinho de azeite, porque a calabresa já soltou um pouco de óleo, só um fiozinho. Agora vamos pegar a calabresa. Você vai colocando para poder refogar, né? Junto com as especiarias que nós temos aqui também, que vamos acrescentar nessa receita. Isso, a gente espera refogar um pouquinho para depois adicionar a cebola. Porque se adicionar a cebola antes, pode ser que a cebola fique um pouco queimada, porque a calabresa demora mais um pouco a torrar. Aqui tem cebola e alho. Cebola e alho, pessoal. Porque o alho também vai trazer um sabor mais especial para a receita, não é isso? Agora a gente pode adicionar o milho. O milho. Agora a gente coloca um pouco de especiaria. Aqui vai a gosto. Você pode colocar o tempero que você quiser. Pronto. O recheio já está pronto. Já preparamos a massa, o recheio e o molho, Tainá. Molho. 150 gramas de goiabada. 40 ml de água, 1 colher de sopa de molho inglês, fumaça líquida. Primeiro ela vai derreter a goiabada com um pouco de água. Sim. Adiciona o molho inglês, depois mexe um pouco e depois já tá pronto. E adiciona a fumaça líquida. A fumaça líquida. Moldou a coxinha, passa no leite, aí tira a coxinha do leite. Aqui a farinha panko. Essa farinha, se não tiver essa, pode usar outra? A farinha de rosca. Farinha de rosca. Se não tiver a farinha panko, farinha de rosca, pessoal. Então não tem desculpa para fazer essa receita. Agora já podemos fritar. Prato feito. Você aí de casa agora pode preparar essa receita. Eu quero agradecer aqui a presença da nossa amiga Raíssa e Tainá. O Sabor Saber vai ficando por aqui e o NIT Notícias também. Tchau, pessoal!